Francisco, eu achei que vou fazer o corte. Eu sinceramente prefiro favas com choro. Mas queres que eu faça a Julieta? Sim, sua burra! É para nós. Meu amor, meu boneco voador. O meu! Aparte as coisas, vós mulheres, lá sem que parece do meu rei. Sim, sua burra! Eu não posso me atender! Ai, meu amor! Vem comigo até à lua! Exatamente! Porque aqui não vai dar mais! Estamos na camacha na rua!